It's the return of the wild style fashion. It's smashing hits, make it hard to adapt it. Galera, vou compartilhar agora para vocês um mod bacana aí que eu fui informado recentemente agora pelo Arthur Almeida aí, hashtag Total Army. Tá na descrição aí o canal dele aí, quem quiser conhecê-lo, dá uma visita lá. Sobre um mod funcional para tanques de guerra, eu mesmo só vim saber agora, graças a ele, né? Também eu faço muita coisa para me pesquisar e fica meio difícil. Tudo que eu sei é que vocês vão me informando aí sobre novidades, né? Então, esta daqui é a mais da hora que eu tô vendo agora para o tanque de guerra, o Rhino, né? Que é o que faltava para completar aqui o Rhino aqui, as funções, né? O Rhino funcional agora, os tanques de guerra vão vir agora, esses novos que estão sendo feitos lançamentos. Então eu vou fazer aqui a demonstração. O que vai ser funcional aqui é o que vocês viram no comecinho, que são as esteiras, né? Não apenas vão girar as rodinhas, é agora as esteiras, elas se movimentam junto com as rodas, ó. Isso daqui é sensacional, ó. E é muito louco isso do Rhino ter as esteiras funcionais, tá? Isso vai vir principalmente nos novos Rhinos que estão sendo feitos agora. São vários modelos aí. Eu vou deixar um site que eu vou estar demonstrando logo em seguida aí, como vocês vão pesquisar, baixar e instalar, né? Esses Rhinos funcionais, o que fazem eles funcionarem é apenas um script Cleo, né? Então o cara só vai ter que fazer o tanque já com esses esquemas. Opa, tô até capotando aqui. Com esses esquemas funcional. E você só vai ter que se dar o trabalho de colocar o script Cleo, tá? É funcional, ele é, funciona no livraria Cleo Mod, de boa. Então, eu vou estar demonstrando aí. Eu encontrei aqui na cagada três modelos aqui, num site aqui. Eu já vou estar demonstrando. Vou deixar o link na descrição dos três modelos de Rhino diferente, né? São lançamentos a partir da data desse vídeo, vocês vão ver aí. E olha só como é legal o Rhino, mano. Isso que eu fiquei impressionado, né? Eu havia comentado nos vídeos anteriormente aí de como seria muito legal quando eu fizesse a esteira, né? Só que eu não sabia, né? Eu não fico pesquisando. Quem pesquisa mais são vocês aí, né? Que eu tenho muita coisa aqui, o tempo é o que está me faltando aqui. Então o Matheus, acabei de falar o nome dele aí, ele me informou, olha, já fizeram aí o Rhino, ele me mandou até o link aqui do site. Aí eu dei uma pesquisada e realmente, ó, tá muito louco, ó. Vou deixar aí na descrição o Cleo Mod que faz essa função, porque vai ter algumas pessoas que postam o Rhino, mas não posta o arquivo Cleo.
E eu descobri recentemente que eu já tinha um tanque de guerra que eu tinha feito o download. Era funcional, só que de onde eu baixei não tinha nem informado que ele era funcional. Eu vim descobrir assim na cagada que ele era funcional. Ó, deixa eu demonstrar mais uma versão aqui, ó. Eu vou trocar aqui, pera aí. Olha aqui, ó. Como eu tô gravando com o Fraps aqui, eu tenho que desligar aqui e voltar de novo. Olha aqui, ó. Essa aqui é a outra versão, tá? Um rino em alta definição. E olha só as esteiras, ó. Muito louco, né? As rodas, tudo ali, ó, as engrenagens, tudo ficou muito perfeito. Esse esquema de esteiras funcionais, ó, isso é muito show, né? E é muito bacana. Eu vou deixar o link desse rino aí tudo na descrição, como já disse, pra vocês fazerem o download logo facilmente aí. Já vai vir com os arquivos Cleo aí tudo. Mas outra coisa bacaninha, como eu disse, que eu acabei descobrindo na cagada aí, um dos rinos funcionais, porque ele não tinha arquivo Cleo nem nada informando, foi quando eu coloquei esses modelos e acabei testando, né? Resolvi testar outros rinos que eu já havia e ele era um funcional também. Então pode ser que você já tenha até algum tanque de guerra aí que seja funcional, com a esteira funcional. Aí a única coisa que estava faltando é apenas o arquivo Cleo. Então você baixa o arquivo Cleo e testa aí todos os seus rinos, porque para adivinhar vai ser osso, tá? Ó, vou colocar a versão aqui, a outra versão. E esse daqui era o rino aqui, a outra versão que eu acabei descobrindo, ó. Ele não vem com Cleo mod nem nada. Ele foi quando eu apenas testei aqui acidentalmente aqui o Cleo Mod para ver se funcionava, e ele também funcionou, ó. Este rino aqui, ó, que eu já vou mandar ele no novo pack de veículos aí, de veículos tunado, ó. E a esteira dele também é funcional, olha aí, ó. E não informa, o site de onde eu fiz o download não estava informando. Ele sempre informa as coisas direitinho, mas desse daqui não estava informando. Então às vezes o veículo pode ser funcional, mas para você poder saber ou não, só testando aí mesmo, tá? Pega todos os seus tanques de guerra que você tem aí e testem. Principalmente os que são feitos mais recentemente aí. E olha, tá muito show esse esquema aqui de esteira, hein? Só testando mesmo para você saber, ó. Tá? E é isso aí, galera. Queria mais era mostrar isso, que ficou muito louco, ó. O menino atirando, ó. Muito show mesmo. Aí vocês vejam aí na descrição aí o link de download dos outros três. Façam download aí e testem. Livraria Cleo 4.1 que eu estou utilizando, né? E ó, funcionando direitinho. Só adicionar o arquivo Cleo que já funciona perfeitamente aí, beleza? Então galera, então agora eu vou demonstrar aqui no site aqui. Agora eu vou gravar com o Bandicam agora, pra vocês verem aqui, ó. Então vamos lá. Gravando aqui agora com o Bandicam. Vou deixar aí, como eu já disse, o link dos três rinos aí na descrição do vídeo, tá? As fotinhas dele para vocês fazerem o download e testarem, tá? Pode colocar direto na pasta do mod load que ele vai funcionar. Tendo o livraria Cleo 4.1 ou superior, ele vai funcionar. Então, eu vou deixar na descrição aí, ó. Quem tinha me avisado sobre o rino foi o Augusto Meira, hashtag Total Alm, canal dele. E eu vou deixar o link direto aí, ó, para o site da Game Modding. Já vai vir direto aqui, ó, na seção de rino aqui, ó, tá? Tem 133 rino e conforme vai passando aí já deve ter até mais. Então tem aqui os rino, vocês vão visualizar.
Se você quiser traduzir a pasta e estiver utilizando o Google Chrome, é só clicar aqui, ó, nas duas letrinhas aqui, ó, uma japonesa, a letra A. Você clica aqui, ela traduz, mas eu deixo assim mesmo. Então, você vai observar o rino aqui, ó, eu nem... E tem aqui, ó, mais interessado. Eu sempre faço assim, eu clico com o botão direito, abrir em novo guia, ó. Vai abrir aqui o novo guia e dá uma olhadinha aqui se tem aqui informando que é necessário livraria Cleo 4, tá? Esse rino aqui não tem, então provavelmente não. Eu já testei esse rino aqui, eu já fiz download, porque o que eu havia feito download, ó, cadê ele? A cara do tigre. Esse daqui, ó, ele também não informa, que é o que eu testei lá, ó, que eu tava testando. Ele não informa aqui que é necessário livraria Cleo 4. Então, mesmo assim, ele era funcional. Então, você vai ter que testar, que o site não informa tudo, não, né? Esse aqui eu já testei. Foi os primeiros, né, o recente. Então, esse aqui eu sei que não é. Agora, os outros, ó, que são tudo lançamento. Esses daqui é os que tá mais recente aqui, né, da data desse vídeo. Esse daqui eu não testei, ó. Então, tem que abrir a página e ver se tá informando alguma coisa, né? Modelos, atmosfera, conflito, gold, detalhes. E não, esse aqui provavelmente não deve ser. Essas rodas também grandes aqui. Vocês cliquem para abrir o vídeo também, ó. Às vezes no vídeo já mostra se está funcionando ou não, né? O vídeo dos autores, né? Eles já aproveitam e já adicionam. Tem mais um aqui, ó, modelo. Às vezes já até aparece aqui, ó. Alta qualidade, sombras, texturas, mas não tá com cara de ser esteira também. Você tem que observar a foto também. A melhor coisa é testar mesmo. Faça download, ó. Vamos ver aqui, ó. World The Call of Duty. Só que o vídeo tá trocado. Vamos ver se fala alguma coisa. Modelo em alta definição 3D. Não sei o que, ó. Opa, aqui tá escrito, ó. Cleo 4, ó. Isso aqui, ó. Mod requerido aqui, ó. Livraria Cleo 4. Então, provavelmente isso daqui. Vamos ver até o. Provavelmente ele deve ser funcional. Então, abre aí e espera passar esses 5 segundos malditos aqui. Fechar. Vamos ver se a esteira tá funcionando, ó. Acelera aí, tá ali rápido. Bom, aqui não está funcionando. É, o vídeo não está ajudando não, porque não está funcionando não a esteira. Mas ele está... Mesmo assim eu vou fazer o download para confirmar. Porque não adianta olhar esses vídeos aqui, né? Eu pensei que ia ajudar, porque o outro ajudou. Eu vou salvar, vou fazer o download, salvar a imagem para me saber qual que é o veículo que eu estou fazendo o download. E espera 30 segundos, vai abrir uma nova janela, né, o nome do veículo. Enquanto isso, ó, vamos visualizando aqui, ó. Outro veículo que é necessário, esse daqui eu já testei, que eu fiz o download, vocês vão baixar aí já. Mais um veículo aqui, que eu também já estou passando para vocês. Pantera, vamos ver se já deu os 30 segundos aqui, ó. Download, tá carregando, posso fechar. Olha aqui, ó, vamos testar logo aqui junto com vocês, ó. Vamos abrir, dois cliques, já vem direto aqui, ó, já clica duas vezes aqui, ó, para abrir logo esse menuzinho, ó, executar. Né? A gente vai instalar pelo mod loader. Então prestem atenção, ó. Automático. Coloca manual. Se quiser pode até selecionar esse quadradinho para te lembrar, é bom. Vem aqui, ó, browser. E levanta tudo isso aqui até lá em cima, ó. Área de trabalho, ó. Desktop. Ok. Next. Install. E vem aqui em cima, ó.
tá? Se quiser fechar aqui, você pode fechar também, mas ele vai colocar umas tranqueirinhas aqui. Então fecha aqui, ó. Aqui, ó. Exit. Olha aqui a nova pasta aqui, ó. Então esse aqui você joga fora. Joga a foto lá do tanque lá dentro pra você identificá-lo. Abre aí, ó. Vai vir aqui, ó. Cleo 4, vamos ver. O que que é isso aqui? Não é o de esteira, ó. Então não, é, não tem esteira funcional. Tem outra coisa que eu não sei o que que é. Vamos ver se tá falando alguma coisa. Não, aqui é as configurações de handling. E o Rhino. Não é esteira funcional, ó. Por isso que tem que fazer o download e testar, ó. Se eu colocar dentro aqui do GTA, ó, vamos testar todo junto com vocês, ó. Joga dentro do mod loader e vamos carregar ali o GTA pra ver. Você consegue identificar o que que é isso aí. Que função é essa daí? Às vezes informa lá no site. Vamos ver o Rhino aí. É, aparentemente não parece ser funcional não, porque a esteira, se tiver NB Series, dá um brilho, né? Mas não é funcional. É, o negócio é testando mesmo, porque tem uns tanques de guerra que tem a definição tão alta que confunde. Agora qual que é a função? Não sei se tem alguma coisa pra ir de noite. Eu já não sei. Então, desfazer, mover, volta. Bom, aqui já não é funcional. Aí tem que ir procurando. Ó, apareceu outro aqui. Eu acho que esse aqui é o que eu já fiz download, né? E por aí vai. Esse daqui é com rodas. Próxima página. Tem muito tanque de guerra pra vocês escolherem, ó. Ó, livraria Cleo 4, né? Work Town, conflito, realístico. Não sei o que. Não... O negócio é baixar aí pra testar, hein? Todos os roller em movimento, ó. Todos os roller em movimento. Será que é funcional? Vamos testar também aí junto com vocês para ver. Será que nós não estamos fazendo nada mesmo? Enquanto isso que ele vai carregando aqui, ó. Os 30 segundos aqui. Eu vou dando uma olhada aqui o que tem mais, ó. Eu acho que é esse negócio mesmo, ó. Work rollers aqui, ó. Tracks. Quando informa esses negócios aqui de rollers, deve ser as esteiras. Aqui, ó. Work rollers, track também, ó. Deve ser os script incluído, ó. Que é o Cleo 4, ó. Deve ser as esteiras mesmo. Acho que é por aqui que a gente identifica. Eu tô fazendo tudo com vocês aqui. Eu vi isso aqui ontem, né? E hoje eu já tô postando o vídeo aí pra vocês. Agora na data desse vídeo. Posso fechar. Deixa eu fechar aqui. Carregou aqui já, ó. Então minimiza aí. Fazer o mesmo esquema, ó. Manual, ó, já ficou gravado, tá vendo? Isso que é bacana desse site, ficou gravado. E aqui já também já tá gravado, ó, desktop aqui, ó. Então é só instalar, ó. Instalo, porque ele lembrou, ó. Apareceu aqui? Exit. Joga a fotinha aqui dentro pra me poder identificar qual que é o veículo. E vamos colocar aqui na pasta modeloada. O jogo tá até aberto aqui já, ó. Só abrir de novo, que ele vai reconhecer. Já caiu até dentro do Rhino aqui, vamos ver. Vamos ver se é funcional ou se não é, o que que é. Bom. Às vezes o handic vem errado desse negócio. É, não é funcional não.
Um hino tão bonito, tão bem detalhado, né? E o Clio Mod já fica ativado, porque eu não reiniciei. Vamos abrir aqui para dar uma olhada no Clio. Hino Trax, ó, ele era para ser funcional. Porque esse que é o arquivo funcional. Por que que não tá funcionando? O Clio Mod é esse, para ativar, Hino Trax. Já que o site também não vai ficar verificando isso, né? Ah, aí, ó, tem que reiniciar, ó, funcionou. Agora sim, ó. E olha que o Hino é em alta definição, ó. Engraçado que o Clio Mod já tava ativado, né? Tem que dar um load game, olha só que bacana. Vou deixar o link dos quatro Hino aí pra vocês aí, beleza? Cadê? Deixa eu abaixar aqui a câmera aqui, ó, pra vocês verem. A esteira, ó. Olha aí a esteira bacana, ó. Esse Hino aqui é em alta definição, hein? Muito show. Muito show de bola. Vamos ver por dentro aqui. Olha o CJ lá. Olha aí. E olha todo funcional o esquema do Hino. Olha esse Hino aqui, é muito louco. Olha a base dele, que como é funcional, ó, que louco. Show, hein? Muito legal mesmo, né? E é isso aí, galera. Vou deixar o link dos quatro Hino aí na descrição, facinho pra vocês ir baixar logo direto. Tá? Aí você faça um download aí. Joga aí na mod load aí com livraria Clio 4.1 ou superior. E visite o site aí da Game Modding. Vocês fazerem o download aí e verem mais tanques de guerras aí, ó. É o que mais tem aqui, ó. Tanque de guerra que fazer download aí. Beleza então, galera? Então, deixa eu separar aqui para voltar para vocês para download. Tirar esses números aqui estranhos da frente, ó. É isso aí, ó. Então, fui!